Olá, viajeros! Hoje vamos visitar Punta del Este, que é um balneário mais famoso e badalado do Uruguai. A cidade possui locais incríveis, exclusivos e muito interessantes. Então, fiquem conosco até o final e confiram todas as nossas dicas. Este é o canal Olá Viajantes. Sejam todos bem-vindos a bordo. Mantenham seus cintos afivelados e tenham. Decididamente, o Uruguai é um país muito querido pelos brasileiros, especialmente pelos gaúchos. E como moramos no Rio Grande do Sul, é um destino internacional pertinho da nossa casa. E é bem fácil ir de carro para lá. Punta fica aproximadamente 2 horas da capital uruguaia, Montevidéu. É um balneário bastante desejado, com destaque no continente, visitada por turistas de diversos países, sobretudo do Brasil e da Argentina, em busca de praias e diversão. Nossas visitas à Punta sempre aconteceram na baixa temporada, quando a cidade está mais tranquila e os preços estão um pouco mais baixos. Pensa num lugar caro. Atualmente, o Uruguai é um país caro e Punta é um destino caro em um país caro. Mas vale a pena o sacrifício. Quem vai para Punta não pode deixar de visitar o Monumento ao Afogado e tirar uma foto próximo aos dedos gigantes que saem da areia na Praia Brava. A famosa escultura é um dos principais cartões postais da cidade e é também conhecido como La Mano ou como Los Dedos. O monumento foi criado em 1982 pelo artista chileno Mario Irarrázabal e se constitui de plástico, ferro e aço. Naquele ano, a prefeitura de Maldonado convidou 9 artistas plásticos para participar do primeiro Encontro Anual Internacional de Escultura Moderna ao Ar Livre. A belíssima obra está sobre uma pequena duna, de frente para a Praia Brava, no Parador 1, hoje chamado de Parador Los Dedos. Em frente a Los Dedos, existe uma grande praça com vários outros monumentos bonitos. É o Paseo de las Américas, que reúne obras dos outros artistas que participaram daquele encontro. A marina é o local perfeito para admirar os barcos, desde um simples pesqueiro até os mais luxuosos iates, que sempre chamam a atenção. A região é bem movimentada, com grande quantidade de bares e restaurantes ao redor. Com sorte, é possível ver os lobos marinhos, que frequentam o cais por ali em busca de alimento fácil. A Rambla José Artigas é a avenida beira-mar de Punta del Este. Margeia toda a península, tanto no trecho do Rio da Prata quanto do Oceano Atlântico. Com muitos edifícios luxuosos, é o lugar ideal para correr, caminhar ou passear em família. A parte que fica entre a Praia Mansa e o porto é muito bonita. A Rambla ali tem algumas árvores, um gramado e passa por pequenos trechos de praia. Também tem um coreto junto ao Rio da Prata, onde se pode observar as garças e outros bichinhos. Na ponta da península está Punta de la Salina, que é o ponto extremo sul do país, além de assinalar a divisa entre o Rio da Prata e o Oceano Atlântico. Lá também se encontram as âncoras de 2 embarcações que guerrearam na Segunda Guerra Mundial. Estão em um memorial que celebra a paz entre as nações, eternizando os feitos bélicos. A Rambla também te leva até a Praia dos Ingleses, pouco frequentada por banhistas,
por causa do fundo rochoso. Ali, as ondas batem a fuzel. Dali, dá para ver a Ilha dos Lobos, que fica a 8 km da costa, quase no encontro do oceano com o Rio da Prata. Tem 800 metros de comprimento e possui um farol, que é o terceiro mais alto do mundo. Com um binóculo, é possível ver os lobos marinhos, o que justifica o nome da ilha. Na parte antiga da cidade está o farol de Punta del Este. Ele tem 45 metros de altura, mas não é aberto ao público. Foi construído em 1860, com o objetivo de orientar as navegações na entrada do Rio da Prata. Na mesma praça do farol está a igreja de Nossa Senhora da Candelária, que é a padroeira do balneário. A igreja foi inaugurada em 1911 e tem uma linda fachada azul claro, que chama a atenção, principalmente em dias ensolarados. Ali perto da igreja também tem uma estação meteorológica. Além da igreja, há um pequeno oratório dedicado à Virgem da Candelária, sobre as pedras ao lado da Praia dos Ingleses. O Hotel Cassino Conrad é o mais famoso do Uruguai. Encanta pelos salões maravilhosos, suas opções gastronômicas, além das atrações do próprio cassino, para aqueles que gostam de arriscar a sorte entre os diversos jogos que a casa oferece. Ah! Também tem outros cassinos pela cidade, que merecem ser visitados. Localizada em Punta Balena, a 20 minutos de carro do centro, a Casa Pueblo está entre os pontos turísticos de Punta del Este. Ela era a casa de verão do famoso artista plástico uruguaio Carlos Villaró, idealizada por ele e construída em 1958, hoje constituindo-se de um museu, uma galeria de arte, loja, restaurante e hotel. O complexo lembra as casas gregas do Mediterrâneo. Bem perto dali, tem um mirante no alto de uma colina, que proporciona uma linda visão e é um lugar perfeito para ver o mar e um lindo pôr do sol. No final da rambla panorâmica está o Mirador de Punta Balena, com vista para os dois lados da península, sendo possível ver a praia Las Grutas e bem ao fundo os prédios de Punta del Este. Informações importantes. É preciso levar carteira de identidade ou passaporte para entrar no Uruguai. Também é necessário fazer um seguro saúde. Para entrar com seu carro no Uruguai, é preciso o seguro Carta Verde, que pode ser feito na sua seguradora. Carta Verde é o seguro obrigatório para veículos que ingressam em países do Mercosul. Ele deve ser apresentado no momento de entrar no país vizinho. O custo varia conforme o número de dias do roteiro e a cobertura do seguro. Além da carta verde, também deve-se levar o documento do veículo e a carteira de motorista. Para quem vai dirigindo, é necessário baixar o tag de pedágio, telepeaje. Nas estradas uruguais existem pedágios que agora não podem mais ser pagos em dinheiro, sendo obrigatória a aquisição do telepeaje. Punta del Este é uma cidade essencialmente turística, que funciona maravilhosamente no verão e é bem bucólica nas outras épocas do ano. Um dos fatores pelos quais Punta del Este fica vazia quase todo ano é que faz frio no inverno e a água do mar fica terrivelmente gelada. Bom, Punta del Este é um destino maravilhoso, mas prepare seu bolso. Tudo é caro, bem caro, seja uma refeição, uma bebida ou um sorvete. A hospedagem também é cara e aumenta ainda mais na alta temporada. Mas como sempre lota no verão, podemos concluir que é cara para nós, coitados. Ai, não tinha lido isso aqui, Anderson, pelo amor de Deus. Claro, se ela tá sempre cheia... Mas como sempre lota no verão, podemos concluir que é cara para nós, pobres coitados. Na baixa temporada, muitos bares e restaurantes funcionam apenas de final de semana, e isso quando não estão fechados.
Também é possível ir de avião para a Punta. A Azul tem voos de Guarulhos e Porto Alegre. O real é bem aceito nas principais cidades turísticas uruguaias, como Colônia do Sacramento, Montevidéu, Rivera e Punta del Este. Já nas outras cidades, os restaurantes e pequenos mercados aceitam apenas o peso uruguaio. O ideal é levar a moeda deles para alguma necessidade. Mais informações no site do Ministério do Turismo do Uruguai. E daí, já esteve em Punta del Este? Tem alguma dúvida ou dica adicional? Comente, curta e compartilhe nossos vídeos. E ative o sininho para estar sempre por dentro das nossas publicações. Ah, e também nos siga no Instagram, @olá_viajantes. Até o próximo passeio. Tchau!